propane flow unmatched. See the refs like a pack of matches. Strike the paper with the pen, turns into ashes. Too hot for them when we go pock for them. Nothing other norm, hit them with the desert storm. Sweat dripping, that's reminder of living. No fake, pure fake, raw talent, heat spitting. If I'm only living one, then the sun's my ambition. Now it's infinite energy, keeps the world still spinning. Watch hand in the fire, let it burn, let it burn. Hand on the mic, give a life a return. Pray for me, stressing got me looking for a blessing. Scarred by the charm, but I gotta keep pressing. Hand in the fire, fear's nothing new to me. Hand in the fire, burning with poetry. Hand in the fire, fire setting me free. Hand in the fire, fire that was meant to be. Fala galera, época de quarentena, tô ligado, tá todo mundo tomando maior cuidado. Ó o Junão, ó lá, ó. Tá mais de 3 metros longe de mim, máscara na cara. Eu tava até agora também, pra respeitar o Junão, mas a Sá tá aqui, ó, a Sá tá ali, ó. E ela fala, cadê a Sá? Achou, a Sá tá, e ela falou que o médico diz que respeitando a distância, não estando em lugar muito cheio, não tem problema, né, Sá? É, a gente tem que evitar ao máximo contato com pessoas, na verdade, mas como tem mais de 20 dias que a gente não sai de casa e aqui tá todo mundo com muito cuidado, a gente veio para cá um pouquinho. Mas daqui a pouco a gente já vai embora. É. Na verdade, o que que aconteceu? Pô, olha a moto do Junão, cara. Olha a Dyna dele. Pô, demorou um tempão, né, Junão? E agora ficou pronta, a gente ficou de castigo, cara. A Dyna do Junão tá monstra. Ele teve que ficar um tempão parada, porque teve o problema do estator, né, Junão? Do regulador. Aí o que que ele fez? Aproveitou esse momento pra quê? Ir lá no Manzato Motos fazer a pintura. Polimento, fez a pintura dos aros e dos raios em preto, fez um polimentão, né? O Manzato Motos também que fez a troca do seu estator. Meu, Julião, André, os caras sangue bom pra caramba da Manzato Motos, velho. Aí o que aproveitamos? A Wings, cara, deu de presente pro Junão esse protetor de motor show, né, Junão? Protetorzão bacana, valeu Wings Custom aí pelo presente que vocês deram pro Junão. Eu tô ligado que vocês falaram que não era pra falar, mas a gente fala, não tô querendo nem saber. Então, obrigado mesmo. E aí o Junão colocou mais um banco solo, o pneu 180, né, Junão? Na traseira e o amortecedor de Road King na moto. Cara, a Dyna dele, a Dyna é a mais bonita. Não é a Heritage, então eu posso dizer que a Dyna mais bonita agora é do Junão, né, Junão? E ficou linda a moto dele, cara, linda. A moto tá com uma pegada bacana, sabe, classuda, sem estar muito cheia de coisa. Ela ficou limpa e ficou, ficou bonita. Vamos colocar um depoimentinho agora de um cara que a gente não esqueceu, não. Mas é ele que é enrolado, vamos colocar aí pra vocês verem. Um pouco mais de um ano e meio que eu comecei a seguir, a ser inscrito no canal deles. As primeiras mensagens que eu mandei pro Flavinho na época, elogiando o conteúdo, a vibe que aquela galera passava pra gente, aquilo pra mim chamou mais atenção. Um bate-papo despretensioso, sem arrogâncias, e a vibe daquela galera me chamou a atenção. E eu acho que a base dos Los Condes é o respeito entre as pessoas. Qualquer um que chega para conhecer e dizer que quer rodar junto, que quer participar, a maneira simples, honesta do Flavinho e do Junão, a maneira como eles se portam, as pessoas que querem conhecer aquela galera, a gente brinca porque a gente gosta. A maneira como eles recebem as pessoas, para mim, significa uma comunhão de amigos, pelo respeito, pela simplicidade, sem regras. É tudo pelas pessoas que chegam. A gente sabe que a maioria que está ali tem sua Harley, mas eu, como tipo Harley, fui bem recebido. Enfim, é esse o espírito. Não é o espírito motociclista, mas é o espírito do ser humano. Siga Los Condes e fuck the roads, man. Pessoal, é isso aí. Aí, viram?
Tem mais ainda, cara. É porque também foi tudo de última hora, né, Junão? Tem mais ainda. E é isso aí, meu. Vamos rezar aí para passar logo esse trem aí, para a gente voltar para a vida normal, né? O site tá bombando, gente. Quem quiser colar lá no site, cola, baixa o app, porque a gente vai estar lá falando de rolê, um monte de coisa. Então, quem quiser ir para lá, cola lá, beleza? E tamo junto. Valeu, galera. Siga Los Condes. Fire.